Gold no Caramba, deserto. dentro do helicóptero não? Joga dentro do helicóptero. Você tem quantas aí? Voltei. Só uma só. Ih, alguém joga granada de Temos um fumaça aí, operador então. de tracker na nossa frente. A Black Hood está preparada Joga para uma receber só, aqui. uma só. Os Joga logo, joga. armados agora se encontram vulnerados. Pronto, Suas pronto. defesas não estão totalmente operantes. Essa é a única chance de atacar e talvez consigamos. Valeu mesmo. Nosso primeiro alvo é uma instalação de lançamento de mísseis. A prioridade número um é desabilitar o centro de controle. Caraca, o Rambo sofreu ali, hein? Nossa inteligência confirmou alguns rumores perturbadores. Oberon ainda estava vivo. Ele não estava no helicóptero. Ó, agora eu jogo uma granada aqui, ó. Granada de fumaça aqui, ó. Preparativos para a invasão. Joga ali onde eu. Não, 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 não. É aqui, ó. Aí, joga aí, joga aí. Aí, chega, chega. Não ativa, não ativa, calma. Três, dois, um, pode ativar. Esse é o centro de controle de lançamento de mísseis da Vector. Faça a sala de servidores e faça o controle do vírus no sistema deles. Já foi. Alguém plantou a mina lá no... Oh, Under... Underworld. Planta uma mina aqui, ó. Aqui no... Aqui onde tá o engenheiro. Aqui onde tá o engenheiro. Nessa porta aqui, ó. Planta aí e vem aqui comigo. Você e eu, a mesma posição. Vem cá. É... Vou tacar fumaça, pai. Planta aí, planta aí. Não tá? Eu tô sem mira. Então vem pra cá, então vem pra cá. Então vem pra cá. Fica atrás do caixote aqui, mata o armadilho. Pode ativar aí, pessoal. Joga fumaça e ativa aí o médico. Aí, joga fumaça e ativa. Vai um aí do lado. Do lado. Foi. Inimigo batido. Vou soltar um flash aí. Ó o flash, ó o flash. Não concluída. Pega os lados firmes lá. Espera. Quase que estourou minha mina esse viado aí, velho. Ó, 3, 2, 1, pode ir lá, ó. Eu não tô vendo ele. Pode abrir a porta, pode abrir a porta. Ok. Ó, o sniper não tem mina, a gente vai jogar granada, hein.
Vai matar o bot aqui em cima já? Espera aí. Ó, prepara a granada aí. Prepara o pessoal atrás. Beleza, prepara a granada. Vermelho, amarelo, verde. Espera aí, espera, espera, não ativa. Pode ativar. Go. Ó, eu vou jogar a granada na direita e vocês joguem na esquerda, tá? O sniper fica focado no bot que vai aparecer ali já, logo de cara. Vai aparecer um batedor. Já mata ele pra gente. Na direita? Na esquerda, vai aparecer na esquerda. Ok? Espera. Pô, era pra você passar sem morrer. Obrigado. Tá, pode ativar aí. Espera, espera, espera. Me dá vida aqui. Deixa que eu vou lá. 3, 2, 1. Granada. Sniper. Tá limpo, tá limpo. Cuidado onde pisam, cara. A área está coberta de minas. Estão concluídas. Sniper. Eu não tô enxergando a mina aí, velho. Sniper lá em cima, atrás de vocês. Espera aí, tô regenerando aqui, velho. Espera aí, espera aí. Tô indo. Ativado ponto 50. Liberado ponto 50 aí, pode atirar. Se for bot melee, não mata, viu? CQB rodeando aí a esquerda. Neutralizado. Ha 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 ha.
Jogar um flash ali, velho. 3, 2, 1. Eita, pega. Pega.
tá limpo. É, tô precisando... Não, não tô. Segura aí, médico, segura aí. Tá. Eita, pega, segurança, hein. Ô... Beleza. Médico, do lado do Rambo ali, ó. 3, 2, 1, vai. Ó, fumaça lá, hein. Fumaça naquela porta lá na frente, lá, ó. Onde eu joguei a granada, ó. Fumaça lá, ó. Eita, meu Deus do céu, que é isso? Tu é doido, é, bicho? Que glamour. Isso tá rico, hein? Essa aí o bot sai rush, sai. Espera, ô Hart. Ai, lâmpada, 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 lâmpada. Ok. Espera, espera. Espera, não vai, não vai. Posiciona o sniper aqui, ó. Pra pegar o spec lá em cima já, ó. Tá? Ei. É. 3, 2, 1, vai então. Ele já tá na posição. Avança aí que eu tô ferrado. Joga fumaça lá no bombe. Joga fumaça no bombe lá, ó. Avança pro bombe 2 já, ó. E você está esperando? Lança a bomba! Ai, caralho. Ele tomou um pouquinho, mas é CQB que te levar, hein? Joga fumaça no bombe 2 ali pra plantar já, ó. Eu posso ver ele em cima de você aí nas costas. Tô sem fumar, joguei em cima no. Dá cobertura aí que eu tô plantando. Deixa ele, deixa ele, deixa ele. Ele tá travado lá. Ninguém vai. Ô, Ramos. Vai que eu me adapto, vai. Vai pra qualquer lugar que você quiser. Então vai, Hart. Tá é louco, gente. Aí, tá limpo. Não ativa, não ativa. Ó, seguinte, o médico, vem aqui.
fica aqui nessa porta aqui, ó. Fica mirado ali, pegando aquele bot, tá? Eu vi o... Você vai sentar o dedo aí? Então fechou, então. Under, vai pra tua posição aí. Não tem posição? Então vem aqui, então. Fica aqui, ó. Mata o bicho aqui, ó. Pode ativar aí, ó, Hart. Ativa aí. E daí jogar fumaça lá daí também. Ó, joga fumaça em cada porta. Ô, médico, prepara que você vai vir junto, hein, médico. Ruxa, ruxa todo mundo junto. Vem, vem, sniper, vem, médico. Tá, prepara a fumaça gold aí agora. Ai, cara. Tem que ser gold, tem que ser gold aqui. Filma aí, Odon, pra almoçar o seu. Ô, Ander, não tem, né? Ó, o negócio é o seguinte, a gente vai ficar aqui, você vai ajudar primeiro, você vai ajudar o Hart aqui a matar a cobra dele, e eu vou ajudar o Rambo. Depois disso, eu, você e o médico, a gente vai vir aqui pra trás, tá? Você vai ficar de olho naquela janela lá em cima, naquela outra janela ali da frente, tá? Procurando spec, naquela janela da esquerda ali também, tá? Quando, se não tiver vindo muito bot, você pode ajudar os fuzileiros na frente lá também, tá? Se não tiver vindo bot. E médico, fica de olho aí nas portas junto com o olho, junto comigo aqui. E com os... Fica de olho aí, velho. Agacha aqui, médico, ó. Joga fumaça aqui, ó. Botão direito do mouse. Mira na fumaça amarela e joga com o botão direito do mouse aí, vai. Não. Não vai aí, não é aí. Aqui, ó. Ah, 3PC? É, até 3PC aí, ó. Faz assim, ó. Me mata e dá um res aqui, rapidão. Ah, tu é o médico? Ah, é o outro. Pronto. Pra ver sua vontade. Voltou? Você me ferrar dessa vez. Voltou. Tá. Vai, médico, mira aqui, ó. Mira, no, mira com o botão direito aí e joga a fumaça no chão, velho. Calma aí, calma aí. Pegou as máquinas aqui e vai voltar vocês tudo pra cá, ó. Só o fuzileiro que não. É. Ah, tá. Joga a fumaça aí, então. Botão direito do mouse. Espera, ninguém ativa, deixa que eu ativo. Ah, era gold, pô. Para de correr pra lá e pra cá, Ander. Pega os bots do meio lá, ó. Cuidado aí, tem uma granada aí! Mas, Oberon, destruiu tudo que
precisar. O Rambo desliza na granada ainda, velho. Sabemos que ela não possui defesa. Sim, o Scope está a caminho, companheiro. O Rambo tá loucão. Ó, tem ponto 50, joga a fumaça antes lá, ó. Já liberaram ela? Nossa! Fui eu que te matei? Deixa eu dar pé aqui. Pensei que era bot ainda, velho. Fui eu que te matei, eu acho. Não deu tempo. Eu tava olhando os vídeos. Oi? Ah, nem vem. Cuidado aí. Não levanta, hein, Rambo. Tô atrás. Caralho. Bote em cima, Edu. Já foi. Eliminado. Dá, né? Espera aí, segura aí, segura aí, Fate. O Rambo e o Sniper pode ir pra posição já. Pode vir, man. Segurem suas posições, o helicóptero está vindo. Ah, não deu pra subir. Jogar uma fumaça de granada gold aí na cerca aí pra gente correr lá. Tá aí, ó. Ih, muito longe a fumaça. Fall flash, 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 flash. Peraí, caiu. Caiu alguém? Ué? Caiu. O Hart caiu, mano. Quantos minutos já de sobrevivência? Reconstruíram para.
vocês estão bem? Todos vivos? Reacusem e entrem na pirâmide. Tô. Tem CQB aí, CQB aí. CQB de esquerda também. Avistaram o demolidor? Não, deixa o Ramo ficar aí. Ô Ramo, fica aqui. Fica aqui também, Ramo. Fica aqui também, ó. Eu preciso de cover aqui. Médico e, ó, o Under fica aqui, cuidando ponto 50 e bicho que sai daqui da esquerda, tá? O médico fica aqui da direita aqui também. Fica, viu, o Faith? Cuida do demolidor que sai ali, ó. Tá? Naquele refletor ali. E puxa a pistola, qualquer coisa, e ajuda aqui na frente também. É, e fechou. Engajar o bot aqui. Tá liberado, hein? Mantenha a posição, mantenha a posição. Ninguém sai daí, ninguém sai daí. Roda o mapa aí pra ver se acha algum boot em cima, mas não sobe, tá? Tá, todo mundo atrás de mim aqui, mas ninguém sobe. Só vem atrás aqui, ó. Só vem atrás de mim. Ó, agora é o seguinte. Joga em fumaça lá em cima, ó. Lá no checkpoint, lá. Mais um, mais um, mais um. Todo mundo atrás de mim agora. Corre, corre. Todo mundo vem, todo mundo vem. Joga fumaça aqui pra mim de volta. Todo mundo entra. Pô, oh, essa fumaça gold parece boa, cara. Eu vi quase todos os bots dentro. Limpa os dois batedores primeiro. Olha o tipo da granada dos caras, velho. Ativando a armadilha. Espera um pouco aí. Pegar o CQB primeiro, viu? O CQB da direita aí primeiro. Depois mata os bots.
Vem cruzado aí, ó. Fogo cruzado aqui, ó. Pega de lá. Aqui tá limpo. Bora. Ó, médico, encosta no placar aqui e espera, tá? Deixa a gente se posicionar primeiro. Tá, vai atrás do Rambo ali. O Rambo vai agachar na frente, tá? Vai atrás do Rambo. Vai atrás mesmo, só não empurra ele. Fica aí. Fica em pé. Não. O Rambo vai ficar aqui. Aqui, ó. Fica aqui, ó. Aqui, ó, tá? Mais pra frente. Aí, fechou. Pode vir. Ô, Sniper, eu e você, a gente cuida dos bots da lateral aqui, tá? Médico fica no suporte. Pode vir. Aliás, amor, cuida da munição. Que é o seguinte, a gente vai limpar os bots aqui, entendeu? Fica na mesma posição aí, Ram. Vamos limpar os bots. Fica aqui. Vamos rushar, não. Fica aí, mesma posição. Todo mundo, mesma posição. Essa aqui. Vem, não precisa usar não, vai dar check. Vem. Todo mundo na posição aí. Fica aqui atrás, né? Fica aí.
Não, não, não. O sniper vem aqui, ó. Ô, médico, atrás daqui do lado aqui, ó. Atrás do ramo aí, ó. Aqui, ó. Pula aqui. Pegar o bot que vai sair lá onde eu vou atirar, ó. Vai sair demolidor atrás de demolidor lá, ó. Quando avisar, ele vai começar a sair, tá? Por enquanto, não vai sair ninguém, não. Eu vou olhar. Fica de olho lá, Under. É agora. Para o demolidor. Joga fumaça naquela porta ali, ó. Onde eu vou jogar a granada, ó. Joga uma fumaça ali, rápido. Vamos fazer a posição operacional ali na direita daí, tá? Na de início. Depois a gente volta pra lá. Vai, Ramo, vem aqui, ó, a N aqui, o Ramo vem por aqui também. O médico fica aqui do meu lado aqui, ó. Se o bot estiver chegando muito perto, senta o dedo. É. Meu lado esquerdo. Nesse pneu ali, no pneu ali, ó. Espero o bot chegar perto quando tiver recarregando. Ok, todo mundo pro canto da esquerda aqui. Ô médico, fica aqui, ó. Bom, bom, bom. Tá? Agachado aí no cantinho, no canto da esquerda. Isso aí, ó. Esse perfurante aí. Ok, médico, vem aqui rápido.
Agacha aqui do jeito que eu tô fazendo aqui, ó. Fica só agachado matando os bots que vem da esquerda, tá? Aí mesmo. Dá munição aqui, ó. Tô precisando. Olha pra frente, olha pra frente. Amor, quando eu tiver faltando bastante munição aqui pra mim, pode vir dar, tá? Só se tiver aparecendo o íconezinho em cima da minha cabeça. Se não, pode ficar aí. Vem avançando devagar, Rambo. N fica aí atrás. Médico fica na posição. Médico, pode vir. Pode vir um médico. Entra, entra fuzil. Entra, entra, mano. Vem, médico, entra aqui. Amor, entra. Rambo, entra. Channel.